mata-mata em chacais. Vamos caçar. Granada lançada! Sobre-ataque! Perdemos a liderança! Vante inimigo acima! Estão atirando em mim! Radar pessoal do inimigo nos ares! Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Jato Vitol pronto. Vante quase sem combustível. Vante pronto. Vante inimigo acima. Aqui é Falcão 3-0. Vante inimigo. Ataque aéreo de precisão pronto. Aqui é Fênix 3, alto e claro. Ataque iminente. Vante aliado em frente. Acertou uma. Vante quase sem combustível. Estamos na liderança! Cavaleiro 3-2 a porta, no aguardo. Vante aliado em frente. Jato Vitol pronto. Meio caminho lá. Continue lutando. Aqui é Cavaleiro 3. Estamos sob ataque. Vante aliado em frente. Inimigo no beco de trás. Boa caça. Inimigo na ponte. Cavaleiro 3-3 a postos agora. Inimigo no canteiro de obra.
Me acertaram! Avante aliado em frente. Granada lançada! Foi atingido! Ele caiu, foco na empa. Míssil cruzador inimigo iminente. Essa batalha é nossa. Mantenha o foco. Inimigo no canteiro de obra. Aguarda. Bom trabalho. Recarregando. Sabem o que os atingiu.